sejam bem-vindos a mais um episódio da Granny Mods. E eu vou mostrar pra vocês um mod bem interessante do Esquadrão Suicida, que a Granny virou o Joker, que é o Coringa. Bora ver isso aqui, vou dar play pra vocês verem. Mas antes de dar play, deixa aquele likezão nandástico pra apoiar. Compartilhe o vídeo pros seus amiguinhos. Se vocês ainda não forem inscritos no canal, aproveita, se inscreva e acione o sininho pra não perder nada. Bora dar play! Beleza, galera, vou colocar aqui em modo practice pra vocês verem direitinho como é que é esse modo de jogo. Primeiro dia aqui, bora vasculhar e examinar aqui a casa pra ver como é que é, galera. Nossa, olha isso. Essa textura aqui tem muita informação, hein. Olha essa textura, galera. Suicide Squad. Esse aqui foi o desenvolvedor, tá, quem fez esse mod, tá, galera. Bora ver aqui. Bora dar uma examinada aqui na casa. Aqui, boa. Nossa, Esquadrão Suicida, tudo aqui. Essa textura é muito doida. E aqui, nossa, o banheiro tem que ter uma caveira, né? Imagina você lá fazendo suas necessidades vendo uma caveira dessa. Eu ia morrer de medo. Ia morrer de medo. Infelizmente, esse aqui, galera, não tem aquele modzinho pra gente ver a Granny de boa. Então, por enquanto, a gente vai ver primeiro como é que é essa textura, pra depois a gente ver como é que é a Granny, tá? Agora eu coloco no modo, sei lá, fácil, pra vocês verem direitinho como é que é essa Granny. Olha isso aqui. O chão e o teto são bem parecidos. Ah, tem uma chave, a chave da arma. Vamos ver como é que é essa arma. E aqui? Aqui não tem nada, nada. Tá, as ferramentas são todas bem parecidas, né? Aqui, ok. Ele nem modificou mais a textura. Aqui também, olha só. Tem um monte de caveira. Acho que, eles gostam de caveira, né? Que é Esquadrão Suicida, sempre caveira. Ó, tem um item pra cá. Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa interessante. Tem nada nessa gaveta. Nada. Niente. E aqui? Esquadrão Suicida, tudo. Tá. Bora então vasculhar? Não, vamos ver aqui embaixo primeiro. Bora dar uma examinada aqui embaixo. O chão é bem parecido, né? Parece um casco de... Não, pra verdade, são madeiras, sei lá, um monte de madeirinhas. Olha isso aqui. O que, que é isso? Não sei o que, que é isso aqui, não. Uma menina... Ah, é a Alerquina, né? Ah, entendi. Tá aqui, ó. Derrubei. E derrubei isso aqui. Antes da gente passar por esses lados, bora ver como é que tá o nosso carro. Eu quero ver o carro aqui. Nossa, que carro estiloso é esse? Esse carro é muito estilo. Que isso? Que é isso? É muito estilo esse carro. Pareceu PT isso aqui, hein? Isso aqui pareceu PT. É o carro do PT, eu tô achando é isso. Como é que é a fumacinha? Bora ver? A fumacinha é branca normal, aqui não tem nada interessante. Tá. E aqui a nossa arma. Ah, eles modificaram a arma, hein. Eu acho que vai ter alguma coisa nova nessa arma. A gente tem que vasculhar pra ver como é que é essa arma. Tá. Então, bora lá. Eu quero subir. A gente vai pro parquinho primeiro ou subir? Bora subir primeiro. Bora subir, que eu acho que vai ser melhor. Depois a gente vai pra baixo. Aqui em cima. Bom, aqui é bonitinho. Isso. Gente. Que doido! Vocês escutaram isso? Eu escutei um cara... Nossa, mas já pensou você andar por aí do nada e aparecer um cara... O som desse cara doido? Vou achar que é a Granny. Mas uma Granny meio doida, né? Bom, achei a chave do carro. E aqui? Ah, a chave da aranha. Que bom, a gente já pode vasculhar essa aranha. Bora ver a aranha. E o Ted? Ah, legal, galera. Bora ver as coisas. Bora ver. Já tem tudo pra cá. Essa arma aqui, ela tá normal, não tem nada interessante, então joga fora. Bora ver aqui. Eu quero ir nessa aranha. Eu tô doida pra ir nessa aranha. Eu quero ver se essa aranha vai ser uma aranha bem louca. Porque a Esquadrão Suicida tem que ser bem louca, né, galera? Não pode ser qualquer coisa, não. Eu não gostaria que fosse qualquer coisa, não. Aqui nessa área, eu não vi o livro. O livro não tá aqui, não. Acho que o livro tava ali embaixo, não sei. Tá, a gente pode abrir... E a gente pode dar uma conferida se
Não, acho que aqui não vai ter nada diferente, não, galera. Porque já que aqui não teve nada diferente, acredito que não vai ter nada. Ah, enfim, apareceu o Coringa aqui, né? Enfim. Olha ele. Coringa. Agora é só subir. Aqui, como sempre, escuro, né? E essa área também tá bastante escura. Ali tem a caveira normal. Ok. Agora é só a gente vir pra cá. Aciona essa área. E é hora de subir. Aranha, cadê tu? Ah, galera, essa aranha. Essa aranha é normal. Essa aranha é normal. É super normal. Não teve nada de diferente aqui. Eu quero ver a véia. Eu tô doida pra ver essa véia. Como é que tá essa véia? Entendeu? Eu acho que a gente já vasculhou tudo. Ah, faltou o parquinho. Só o parquinho pra vocês verem. Que a gente já vai atrás dessa véia. Que eu quero ver essa véia coroca. Esse mod da Granny muito louco. Muito louco, moço. Muito louco. Olha isso. É hora de ver o parquinho. Depois a gente vai ver a véia. É, ver a véia depois. O chão é tudo igual, galera. Eu achei o parquinho muito normal, tipo. Que isso? Galera, não é muito normal, não. Tem som. Olha, tem som. Som de cachorro. Que doido. Que doido, gostei. Gostei. É diferente. Gostei. Deu medo, viu? E isso aqui? Olha, que doideira. Esquadrão Suicida. Tudo quanto é lugar, Esquadrão Suicida. Eu só vi a Arlequina e também o Joker, que é o Coringa. Aí, ó. Será que tem alguma coisa aqui? Não, não tem nada. Então tá bom. Bom, então bora voltar pra. Oxe? Esses cachorros aí. Tem cachorra solta aí. Bora voltar pra gente ver a véia coroca, que eu tô doida pra ver a véia coroca. Vem aqui, coloca um i fácil e bora ver a véia coroca aqui agora nesse momento, véia. Venha pra cá que eu quero ver. Eu tenho certeza que os anjos estão louquinhos pra ver. E galera, antes de mais nada, eu quero ver quem chegou até aqui. Coloca nos comentários Esquadrão Suicida, que eu vou dar aquele likezinho pra quem colocar, beleza? Pelo menos os primeiros. Porque não vai dar pra dar coraçãozinho pra todo mundo a vida inteira, né? Então bora esperar aqui pra chegar a hora de ver essa Granny. Primeiro dia! Primeiro dia essa velha coroca vai aparecer. E eu estou doida para vê-la. Ok, galera. Bora lá, hein? Indo pra frente, né? Não pra trás. Ah, aqui tem a Arlequina também. Ah, tem o Coringa. Só os dois também. É. Só os dois. Cadê essa véia? Véia! Eu amo vir pra cá. Gente, ela é horrorosa! Eu assustei! Ela é horrorosa demais! Me deu medo! Já sei, galera! Bora ver como é que é a véia direitinho? Desse jeito aqui, quer ver? Vamos, acorda! Eu vou chamá-la, né? Eu vou ficar no meu esconderijo secreto, que é aqui. E vou chamar para que ela venha pra cá, tá? Na minha frente. Quero que ela venha aqui na minha frente. Isto. Eu não tô conseguindo fechar? É claro, tava no lugar errado. Alá! Alá, véia! Ah, ela me viu! Gente, como é que ela me viu? Eu não entendi isso! Ela é muito esperta, ela vê vultos. Ela viu eu locomovendo, ela abriu um pouquinho a porta, ela me viu. É impressionante como essa velha consegue ver. Imagina eu jogando um mod. Galera, se vocês quiserem, eu posso fazer isso. Eu posso tentar fazer. Modo extremo com mod da Granny tentando passar. No modo extremo com algum mod, tá? Eu acho que seria bem louco. Bem doideira. Ah, a gente viu aqui? A gente já explorou. A velha vai vir pra cá, galera. Certeza, a velha vai vir pra cá. Cadê a velha? Cadê a véia? Vamos, véia. Você tá muito lerda. Ó o Coringa ali. Que doideira. Véia. Olha lá, velha. Olha lá, velha. Ela vai me seguir. Ela vai me seguir. Não! A velha não me seguiu. Aí. Véia. Ô, véia. Ô, véia. Agora ela me pegou. Depois de um tempão, ó. A véia demorou. A véia demorou a desconfiar. Vocês repararam que ela pega bem afastado. Fica uma distância, tipo, de 1 metro.
afastado. Eu acho isso ruim, porque a velha não tinha que me pegar assim, afastada desse jeito, não. Ai, mas foi da hora, galera. Foi bem da hora ver essa velha aqui. Já sei, vou chamar ela pra vir pra cá. Ui, ai, ai. Corre, corre, senão ela tá aqui, ela deve estar aqui. Não. Olha lá. Aqui vai dar pra ver melhor ela, galera. Ô, véia! Véia, tu é boa mesmo, hein? Tu é boa. Eu tô brincando com Coringa! Ah, não, essa Coringa é muito boa. Ela é muito boa. Ela é fera. Tô falando pra vocês que essa véia é muito fera. Ainda mais no modo extremo. Eu quase morri do coração quando eu joguei. Quem quiser ver, vou deixar nos cardzinhos aí em cima pra vocês verem que foi tenso jogando no modo extremo. Tá bom? E galera, se vocês gostaram desse mod, vou deixar também lá no Discord, tá? Vai estar no Discord. Só vocês acessarem o Discord do canal, vai estar na parte de download de jogos. Vocês vão ver lá todos os mods que eu já trouxe aqui no canal. E vai estar lá, tá? Quem quiser ver, é só dar uma conferida. E se você ainda não for inscrito no canal, aproveita e se inscreva clicando no avatar à esquerda e assista os outros vídeos abaixo, né, nos próximos. Um grande abraço e fui!